Você é um tio ciumento porque você tem todos os motivos pra ser. Olha, pela beleza da minha sobrinha, não tem como não ser. Eu já disse pra ela, esse rapaz aí que estão rodando, primeiro eles têm que passar por um questionário aqui do tio pra depois ter a permissão pra se aproximar. Ela tá linda, né? E tá muito bonita. Eu tava conversando com a dona Márcia. O avô totalmente emocionado. Muito, fiquei. Isso, né? Muito. Meu pai sempre foi um homem muito voltado para a família. Ele é uma pessoa maravilhosa. Eu amo meu pai, é uma pessoa focada em família. Então essas coisas mexem muito com ele. E a gente vê isso aí, a gente também se emociona vendo essa reação dele. Eu te perdi a terceira geração da família, então cabe essa emoção, cabe essa alegria toda. Tá vendo? Giovana, aniversário dela, olha ela só. Dia desse eu recebi o convite e olhei e falei, nossa, mas ela está uma mulher, uma moça bonita, né? E hoje eu sei que quando a gente faz um aniversário de uma filha, a gente tenta pensar em todos os detalhes, mas quanto tempo leva esses detalhes para chegar aqui, dona Márcia? Boa noite, Marcelo. Na realidade, a gente faz tudo com tanto carinho que a gente não consegue mensurar o tempo. Mas é muito especial, principalmente a Giovana é uma menina maravilhosa, uma moça de mil qualidades, humana, caridosa, simpática, agradável, muito amiga, muito leal, muito justa. Ela tem assim, você pode sentir pelo número de amigos dela que estão aqui presentes, que fizeram questão de vir e fazer essa homenagem para ela. Então eu quero hoje, mais uma vez, agradecer a Deus pelo presente que Ele me deu, que foi ela. Um dos presentes que Ele me deu, porque eu tenho mais dois presentes maravilhosos, São Giovanni e o Daniel. E só agradecer mesmo, desejar que ela seja, com certeza, muito feliz, né? Mas olha, um beijo pra ela. Hoje ela está fazendo 15 anos, está uma princesa, vocês vão ver nas imagens. Vocês vão ver nas imagens, como a Giovana... Se tornou uma linda moça, uma linda moça. É verdade, aniversário da Giovana, olha comigo. I was born in the arms of imaginary friends. Free to roam, made a home out of everywhere I've been. Linda. Obrigada. Eu quero saber se você está feliz. Muito, né? Exageradamente. Como é? Me conta, como é fazer uma festa de 15 anos? Ah, é muito, muito legal, eu adorei. É uma sensação muito boa estar aqui, ter passado por todo esse processo, eu adorei. Eu tava muito nervosa, mas graças a Deus... Nervosa? Muito. Mas nervosa com a parte que tem que aparecer e dançar? É, principalmente. Eu acho que essa é a mais tensa, não é? Muito, muito. Agora, e organizar a festa, Giovana? Me conta, os detalhes... como é? Durou quanto tempo? Teve muita conversa? Você, claro, claro, como teve muitas reuniões. Eu não lembro quanto tempo durou pra mim, passou muito rápido, muito. Eu nem acredito que eu tô aqui agora. Mas eu adorei todo o processo de ir lá, ela me ajudou muito. Ela é ótima, adoro ela. Tudo lindo, decoração. A Lúcia que fez a decoração também, muito linda a decoração. Falando que quando eu recebi o convite do aniversário, eu olhei e falei, nossa, uma moça! Como cresce rápido, doutor Jader. O tempo passa. A gente é que às vezes não percebe. Agora, quando o tempo passa e a gente pode festejar o tempo que ocorre com os 15 anos da Giovana, eu como pai estou muito feliz.
certo e até feliz, porque ela é uma moça muito bonita e evidentemente ela tem alguma coisa da mãe, mas fundamentalmente ela tem do pai. Olha, mas é mais fácil o aniversário de menino, né? Hein? O aniversário de menino é mais fácil, não é? É, não, menino a gente nem festeja. Nem festeja, né? Não, o que a gente tem que festejar é das meninas. É. É das moças, certo? E a Giovana é minha única filha, certo? Então eu estou muito feliz, porque eu confesso que num determinado tempo, quando eu tinha como filhos apenas o Jader e o Helder, certo? Não passava pela minha cabeça ter uma filha, certo? E hoje eu me vejo festejando os 15 anos, certo, da minha filha. Valsa. Então esse é um momento muito especial. Então eu quero dizer que esse é um momento que eu desfruto de rara felicidade pessoal. É uma beleza essa coisa tradicional das meninas festejarem seus 15 anos, né? A gente fica, eu acho que a gente fica babando um pouquinho com inveja, um pouquinho com admiração, não é? Ah, isso é muito legal, porque é uma fantasia que as moças acabam por construir e é importante que cada pessoa possa viver cada etapa da vida. Eu fico muito preocupado quando eu vejo principalmente os jovens querendo antecipar as etapas da vida. E acho que é fundamental que se possa cumprir as etapas de maneira intensa, mas com responsabilidade. Eu fico profundamente feliz e orgulhoso como irmão de ver a Giovana, essa moça tão linda, tão inteligente, podendo confraternizar com os seus amigos essa grande festa e desejo a ela muita felicidade e que Deus possa abençoá-la. Bom, mas hoje a festa é da Giovana. A gente vai ver a Giovana agora dançando. Dá uma olhada. Olha, você já teve a experiência de receber a filha para uma festa de 15 anos, ter que dançar valsa, apresentar a sociedade. Aí eu perguntei hoje pro teu pai, falei, como que é? Ele falou, rapaz, deixa a gente nervoso. Realmente, eu me lembro como se fosse hoje, ali naquele cantinho ali, tinha um quadro na frente da Stephanie, né? E esse quadro saía e aparecia ela por trás do quadro. E esse quadro até hoje está lá em casa. Realmente é um momento muito especial. Eu imagino que o que meu pai sentiu hoje é contagiante. Só quem passa por isso para saber. E a Giovana tá linda, né? A linda. Linda, linda, linda. Olha, estávamos comentando na hora que ela estava dançando que ela daria uma bela, mas uma bela de uma modelo fotográfica. É. Mas não é essa? Não vai. Não. Os irmãos não vão deixar. Nunca. Impossível. Está proibida. Está proibida. Laís, por quê? Eu tava comentando, falei, gente, as meninas adoram fazer 15 anos, né? Elas preparam a festa, elas pensam nos detalhes e elas têm uma grande noite. Por que você acha que essa tradição se mantém tanto? Eu acho que antigamente era a questão do debi delas para a sociedade, né? A partir desse momento elas começavam a frequentar as festas. Hoje em dia é um pouco antes. Mas eu acho que é todo glamour, é essa passagem de criança para adolescência. É tradição, né? É, e tem que comemorar, né? Tem que comemorar. Tem que comemorar mesmo. Olha, e a gente tem a Giovana dançando, ela tá linda, dá uma olhada. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis. O bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas. A solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários. Está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada. Segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa. Construindo o seu sonho de morar bem. Magazine Nazaré. É fácil estar na moda. Magazine Nazaré. Duque e São Francisco.